mais qualidade na saída de bola e ter mais posse de bola nesse segundo tempo. Aí vem o Vila, olha só, arrancada lá na ponta, chance pro gol! Gol! Do Vila Nova! É de Rafael Silva! Mais aberto para o Alan Mineiro, consegue o cruzamento, vem o desvio! Rafael Silva, gol de centroavante. Vamos até os 49, portanto. Olha a bola sobrando ali para o Rafael Silva, ele avança, vai para dentro da área, ele contra o Matheus, bateu cruzado! Gol! Rafael Silva veio para o jogo para ser o herói do Vila Nova.